No vídeo de hoje, a gente vai testar, galera, os vídeos virais do Minecraft. Os vídeos clickbaits que vocês já viram aqui no canal, mano. E hoje a gente vai dar continuidade a esses vídeos. Então, galera, já começa dando like nesse vídeo. Começa também se inscrevendo se você não for inscrito no canal, beleza? E também deixa like e deixa... Na verdade, ativa o sininho. Tinha me esquecido, cara. Ativa o sininho, se inscreve e deixa like, beleza? Hoje o vídeo tá recheado de coisa boa. E uma coisa legal é que a gente só vai testar no Minecraft Bedrock, beleza? No vídeo passado a gente só tinha testado no Java, hoje vai ser no Bedrock, beleza? Então já vai aqui pro primeiro vídeo, que é como limpar, como colocar água instantaneamente sem ficar colocando água um por um, galera. Ele colocou que... ele fez ali uma fonte de água infinita, beleza? Mas ele também tá usando ali, galera, o bloco de gelo. Ele colocou 1, 2, 3 em cada canto. E ele vai... Ah! Caraca! Tá, ele colocou de um lado e colocou do outro. E é só isso, galera. O que ele tá falando, galera, é se a gente colocar aqui o gelo... Eu vou até pegar também uma picareta. Cadê a picareta? Eu vou pegar uma picareta de netherite, mano, tô podendo. E a gente fizer o seguinte, mano, eu vou limpar essa área aqui. Deixa eu só pegar um lugarzinho legal. Aqui, ó, eu vou botar barra fio, certo? Aí eu vou limpar daqui até aqui, beleza? Eu vou até o final aqui, pronto. Pega um bloquinho aqui, beleza? Dá barra outro fio aqui, ó. E ar. Ok, se a gente pegar esse espaçozinho aqui, olha só o que a gente pode fazer, galera. A gente pode colocar o gelo aqui, que foi como ele falou, beleza? E vai deixando um de espaço, coloca gelo, pula um lado, coloca gelo, pula um, coloca gelo e vai desse jeito, galera. Eu acho que foi assim, mano. Eu acho que foi desse jeito que ele fez. Vamos ver se... Deixa eu só fazer um negocinho aqui antes. Eu vou quebrar esse espaço aqui também, ó. Só pra ficar exatamente igual, mano, como ele fez. Porque vai que dá errado, né, cara? Aí vocês vão colocar a culpa em mim. Levi, você fez errado, não sei o quê. Tá, ok. Bora fazer do jeitinho que ele fez, galera. Ok, vamos colocar um outro aqui e pula aqui, ó. Beleza. Aí pula um lado, pula outro. Aqui. Aê, deu certinho, galera. Pronto. Não precisa mais colocar nessa área. Foi o que ele falou. Vamos colocar agora no survival. Aqui, ó. Vamos vir pra aqui pra dentro. Barra game mod. Na verdade, eu preciso ficar aqui embaixo, né? Barra game mod survival. Cadê? Barra game mod survival. Tranquilo, agora, ó. Quebra aqui. Vai quebrando todos esses blocos. Ai, caí. Ok. Quebra todos esses blocos que estão aqui, galera, ó. Ok. E ele falou que se eu quebrar todos esses blocos, todo esse lugar vai ficar cheio d'água. Eu desacredito, galera. Eu desacredito um pouco que isso aqui vai funcionar. Tá. Ó, não funcionou até agora. Até agora só funcionou dois espaçozinhos. Beleza, mas vamos completar aqui, ó. Quebra esse lado aqui também. Até agora nada. Quebra aqui também, quebra aqui também. E quebra aqui também. E não é que funcionou? E não é que funcionou? Você tá de brincadeira. Não, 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 não. Cara, que insano. Tá, peraí, deixa eu colocar aqui no criativo, véi. Criativo, beleza. Eu vou criar um quadrado só. Aqui, ó, barra, fio. Aí a gente cria um quadrado aqui até aqui, sei lá, mano. Assim, ó. Aí bota A. Certo, beleza. Aí ele fez o seguinte, ó, colocou aqui, aqui, aqui. Ao invés de colocar dois, a gente vai colocar só um. Eu vou fazendo aqui, como a gente tinha mudado, né, naquela vez, galera. Eu vou fazer desse jeito aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar agora, mano. Vamos colocar aqui no survival. E vamos quebrando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Funcionou. Caraca, coloca gelo de um lado, coloca o bloco sem nada. E, mano, ele completa tudo. Muito da hora, mano. Funcionou a primeira, já deu certo, galera. How to tame the Elder Guardian. Tá, coloca um bloco ali de, deixa eu ver, 1, 2, 3, acho que é 5 por 5, galera. E ele vai subir mais 3 blocos, tá. Ele vai subir mais 2 blocos. Coloca pistão. Not sand. Como assim, not sand? Sem areia? Tá, e ele vai... Ah, ele conseguiu ficar preso. Tá, ele ficou preso ali dentro, cara.
como prender o Elder Guardian. Bloco de redstone, prendeu ele ali e ele vai ficar preso. Que doideira, mano. Tá, eu não entendi muito bem como ele fez isso, galera, mas eu vou tentar fazer aqui, ó. Vou colocar um barril só pra eu colocar areia aqui, galera, ó. Até aqui embaixo, ó. Beleza, e sand. Bota aqui, ó, pronto. Colocou areia aqui por todo o canto, galera. Agora, ele foi o seguinte, ó. Ele quebrou um lado aqui, colocou aqui embaixo um pistão, colocou areia de novo e colocou um trilho com kart, né? Que eu tinha até esquecido de colocar o trilho aqui com kart, galera, ó. O trilhozinho aqui e o kartzinho aqui também. Beleza, ele quebrou esses blocos aqui, colocou o trilho, o kart. Na verdade, eu vou fazer pro lado aqui, ó. Beleza, aí vamos colocar a areia aqui toda em volta. E ele colocou o guardião. Não é isso? Não é exatamente isso? Calma que eu que entrei, mano. Tá, ele colocou dois guardiões, não sei por qual motivo, mas ok, aqui ó. Aí, ele ficou preso. Agora o guardião ficou preso, galera. Agora ele pegou o vidro e colocou pra cá, mano. Deixa eu ver se é isso mesmo. Nossa, era pra ter colocado o vidro antes, eu acho, hein, mano. Deixa eu pegar aqui uma picareta de netherite só pra matar esse mob logo, cara. Aí, ó, netherite zona. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai, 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 vai. Nossa, mas mob difícil pra morrer, hein, mano. Aí, vamos colocar aqui. Aí, beleza. Eu acho que é nessa altura aqui, velho. Não sei se é... Não, acho que é um pouquinho maior, galera. Aqui, ó, beleza. Aí vamos colocar o Elder Guardia. Ficou preso, beleza. Se eu colocar aqui em cima, aqui, ó, eu acho que não vai dar, galera. Ah, tá, a gente precisa ativar aqui, ó. Tá, vamos colocar uma Cobble Wall aqui e ativar. Beleza, ele ficou preso. Ele ficou preso. É isso, não é isso? Eu acho que é isso, mano. Se a gente tirar isso aqui... Não, eu acho que é isso, eu não sei se funcionou, não sei se deu errado. Mas eu acho que era basicamente isso, deixar o Elder Guardian preso por aqui, mano. Não sei pra quê, não sei pra quê, velho. Bora pra outra, ele tá nadando. Nadando de boa. De boinha na água, daquele jeito, encontrou... Nossa senhora! Tá, ele foi rapidão ali, velho. O que, que ele tá fazendo? Beleza, pega um pote de água. Certo, pega várias águas e você vai ficar correndo rapidão. Será que é isso? Mas, mano, imagina o tanto de água que ele vai precisar, tanto de balde que ele precisa, velho. Ah, ele fica tirando e colocando, velho. Antes de testar com vocês, olha que da hora, mano. Eu tive que fechar o bedrock e abrir de novo e a água bugou, mano. Olha só que da hora. Olha só que coisa bugada. Beleza, né? Minecraft, né? Se não tivesse bug, não chamaria Minecraft, né, galera? Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar aqui um barra fio. De novo barra fio, Levi. É porque é bom usar barra fio, velho. Não tem como não usar. Aqui, e vamos colocar até aqui assim, ó. Beleza, até aqui assim tá bom. E vamos colocar água. Ok, ele fez o seguinte, ó. Ele falou que se a gente pegasse um balde d'água e ficasse colocando e tirando a água, iria dar bom. Vamos saber, né, galera? Pegar aqui uma bucket, certo? Vou pegar só uma, cara. E vou colocar aqui no game mod survival. Tá, se a gente pegar aqui, ó, vai ficar lento, certo? Mas se a gente pegar e colocar... É. Fica mais rápido, mano. Eu não sei, eu acho que sim. É, fica mais rápido, ó. Se eu tentar correr normal, ó... Não, na real ele fica a mesma velocidade, galera, ó. Olha isso. É, fica a mesma velocidade, mano. Não tem como. Eu não tô conseguindo fazer ele ficar mais rápido, velho. Olha, não tem como. Ó, não vai, não vai, não vai. Ele fica a mesma velocidade, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Será? Será que ele tá mais rápido? Não sei. Escreve aqui nos comentários. Ficou ou não ficou mais rápido, galera? O que, que vocês perceberam aí? E bora pra mais um. Colocou neve. Certo. E ativou. Com... Quê? Ele colocou neve e colocou mais o quê? Caraca, tem um Herobrine ali, velho. Mas ele colocou o que antes? Ah, um pistão com pedra. Caraca! Ele consegue ver tudo que tem embaixo. Incrível, incrível, velho. Ó, galera, pra fazer o seguinte, aqui nós temos uma... Na verdade, eu acho que isso aqui... É, eu acho que isso aqui é um... É uma seed, cara, que é tudo igual, ó.
É tudo igual, velho. Que da hora. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos testar aqui. Vamos colocar o pistão, que ele colocou o pistão normal. Pegou também uma pedra, uma stonezinha. Não foi cobblestone, foi stone. Cadê? Aqui, ó. Não, isso aqui é uma stone infestada. Tá, e ele pegou também a snow. Ele colocou 5 neves, tá? E também pegou redstone pra poder ligar, galera. E, obviamente, a lever, que é a alavanca. Tranquilo, galera. Vou fazer o seguinte, ó. Vamos colocar o pistão aqui com a pedra, certo? E vamos ligar ele aqui, ó. Colocar ele bem aqui pra ele poder ligar. Aqui, assim, ó. Beleza. Aí vamos colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5. Vamos entrar e vamos apertar. Opa! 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 Eu consigo ver mesmo, cara. Olha isso. Nós temos vários minérios ali, velho. Tá, vamos chegar mais perto. Caraca, eu tô preso aqui, velho. Pera aí, deixa eu entrar aqui. Vamos no criativo, porque vocês podem estar falando: ah, mas o Levi fez no survival, fez no criativo, velho. Então deve ser por causa disso. Mas calma, vamos tentar fazer de novo aqui, ó. Vamos pegar aqui o pistão, certo? Vamos quebrar aqui, ó. Tô sem pedra nem nada, mas vai dar certo, ó. Aqui e aqui. Pistão aqui, pedra, redstone pra poder ligar, a alavanca e 1, 2, 3, 4, 5. Ok, entrou aqui, ó. Tá, não leva dano. Se eu agachar, eu consigo ver. Caramba, eu consigo ver tudo. Consigo ver ali que tem minérios, os minérios novos. Consigo ver ali carvão, iron, todas as ravinas que tem aqui perto. Mano, incrível. Se eu quiser sair, é só vir pra cá, mano. E se eu quiser apertar de novo, ó. Ah, pior que se for de slime, eu acho que ainda até é melhor, mano. Que volta o bloco de pedra. Mas, ó, eu venho aqui, ó. Aí. Aí. Coloquei a pedra e foi! Ah, muito da hora, velho. Consigo até ver os mobs aqui, ó. Legal, mano. Essa aqui funcionou, galera. Que é esse daí, galera? Colocou um villager com um arco atacando flecha. Como assim, velho? Como é que ele fez isso? Como é que ele fez o... Ah, é um comando? Poxa, ah, ele fica invisível. Que da hora, velho. Essa aqui a gente vai precisar de muito comando. Então vai se preparando, galera. Vou colocar aqui, ó, barra game mod. Não, já tá no game mod. Vou colocar give Levi, né? Na verdade é Steve, porque meu nome tá como Steve, não sei porquê. Command block. Beleza. Ele vai usar bastante, tá, galera? Então se prepare. Primeiro, o comando, a gente vai colocar aqui, ó. Eu tô olhando aqui pro lado, porque os comandos estão aqui. A minha colinha está aqui do lado, galera. Incondicional, sempre ativo. E você vai colocar barra teste for arroba é tipo igual ao que, Levi? Village, tá? Porque a gente vai colocar o village como sendo nossa cobaia, que nem aconteceu no vídeo, beleza? Agora o próximo, galera, você vai colocar em cima, certo? E você vai colocar chain, beleza? E sempre ativo também. Você vai colocar o efeito do esqueleto sumir, galera, que é arroba é barra tipo. Aí ele vai colocar aqui o esqueleto igual a esqueleto. Fecha aqui o cochetes. Invisibility. Opa, escreve direito, Levi. Invisibility. Tá, você tem que escrever certinho, galera. Igual, true. Beleza? True. Beleza, fechou. Agora vai ter outro comando pra gente colocar aqui. Então, vamos colocar 1 e 2. Todos os dois vão ser chain, tá? E precisa de redstone. Na verdade, sempre ativo, ok? Nesse próximo, a gente vai colocar 7 block. Só que aqui a gente vai precisar, galera, saber a posição que a gente tá, ó. Por exemplo, essa aqui é a -88, 487. Então vamos colocar aqui, ó, 7 block, -88, 487. É isso mesmo? Exato, galera, exatamente isso. Redstone underline block. Já o próximo, galera, também vai ser de chain e sempre ativo. Só que o comando, na verdade, ele vai ser a mesma coisa, galera. Então você pode pegar ele aqui, ó, e colocar ele repetindo basicamente aqui, ó. Então, peraí, deixa eu pegar assim um comando aqui também. Cadê? Opa, ele tá errado. Aqui. Tá errado ainda. Aqui. Poxa, ele tá ainda errado, mano. Deixa eu colocar aqui. Beleza, eu acho que agora ele vai, né, mano? Deixa eu ver se ele vai.
Tá indo errado. Ah, peraí. Chain, sempre ativo. Era pra ele estar apontado pra cima, galera. Deixa eu quebrar os dois aqui de novo, mano. Aí. Aí, eu acho que agora vai, mano. Beleza, como a gente colocou o comando pra cá, a gente vai pegar aqui, vamos colocar esses blocos. Vamos colocar nesse bloco daqui, a gente vai colocar impulso, precisa de redstone, TP. Aí, ó, TP, arroba E. Aí aqui a gente vai colocar aqui, quando o esqueleto, ele vai ficar sempre perto, o esqueleto, vai ficar sempre perto do arroba E, tipo, na verdade é, arroba E. Aí bota aqui, tipo, igual a village. Beleza? Aí fecha aqui. Bonitinho, galera. E por último, a gente coloca aqui de novo. Só que agora, como repetir e precisa de redstone, o barra TP, arroba é, tipo, igual a village. Beleza? Village. Fecha aqui e de novo aqui, ó. Arroba é, opa. Arroba é, tipo, igual a village. Beleza? É facinho, galera. É bem facinho, mano. Só que aqui eu acho que eu errei, mano. Aqui, ao invés de ser 4, aqui vai ser 5. Beleza? Deixa eu voltar aqui, ó. Coloquei aqui. Aqui vai ser, ao invés de vai ser 4, vai ser 5, porque é 1 acima. Beleza. Tranquilo, galera. Pronto. É exatamente isso, galera. Podemos tirar esses blocos aqui e pegar os spawn. Vou pegar o spawn de village e vou pegar o spawn também de skeleton. Vamos só colocar, deixa eu colocar aqui, deixa eu colocar de noite, barra time set night. Aí, ó, vamos colocar o esqueleto e o village. Nossa, mas o village pequenininho não vai, mano. Porque ele não tá indo pro TP, velho. Encontrou village e village. Ah, mas não tá dando TP. Eu acho que é alguma... Oxe, era pra ter dado uma redstone aqui, cara. Deixa eu colocar aqui a redstone, ó. Eu acho que a redstone aqui meio que bugou, galera. Cadê? Aí. Foi? Cadê? Barra TP é... Cadê? Cadê, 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 cadê? Oxi! Ele não tá indo, velho. Deixa eu ver se ele vai. Esqueleto. Ah, ele não deu certo. Bugou, bugou. É muito comando, é muito... É comando na real mesmo. Então, meio que não funcionou dessa vez, galera. Mas se você conseguiu, é esses comandos certinho, tá? Mas eu não consegui, provavelmente porque pode estar no... Não, não era pra ter, não era pra ter dado errado, galera. Eu devo ter escrito... Ah, eu acho que foi isso aqui, ó. Será que foi isso aqui, galera? Provavelmente isso aqui tava assim, ó. Então, pode ser que tenha dado errado, galera. Por causa disso. Por causa exatamente disso, galera. Deixa eu ver se aqui assim vai. Pronto. É, eu acho que foi isso, mano. Ó, galera, vamos saber agora, ó. Deixa eu ver. Spawn de village, spawn de esqueleto. Ai, mas ele não tá dando TP. Aqui tá dando errado, galera, ó. Só essa partezinha aqui, mas pelo menos invisível, funcionou, mano. Aqui, ó, barra time set night. Se eu colocar aqui um spawn de esqueleto e de village, ele não tá dando TP, galera. Mas vai meio que funcionar aqui, ó. Esse barra TP é e tal, é o que tá dando errado, mano. Mas é óbvio que tá dando errado, porque eu tô dando TP no village e no village. Eu não acredito que eu fiz isso, mano. Tá, aqui eu consertei. E aqui eu vou consertar também. Deixa eu ver agora. Spawn de vila, spawn de esqueleto. Enfim. Vocês entenderam, meu que funcionou, meu que não funcionou. Tô fazendo alguma coisa errada aqui. Mas pelo menos eu tentei, mano. Tentei. Bora lá, mano. Não sei se vocês estão confiando muito nisso não. Mas eu acho que, tipo assim, eu tô bem desconfiado que isso aqui seja verdade, galera. Ele pegou o que mais? Ele pegou netherite e aquela nota musical, mano. Tá, se isso aqui funcionar... Se isso aqui funcionar, é disco, né, galera? Isso aqui, ó. Se isso aqui funcionar, mano... Eu dou 3 mortal pra trás, velho. Tá. Tomara que isso aqui não funcione. Tá, colocando aqui a netherite e... Por favor, não funciona, por favor, não funciona. Graças a Deus, mano. Não funcionou, porque eu não queria fazer 3 mortal pra trás, não, galera. Tá, vamos colocando assim. Deixa eu ver se eu fiz errado aqui, ó. Não, não fiz errado, galera. Não existe, não acredito em tudo que vocês veem na internet, galera. Mas, mano, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de deixar like, ativar o sininho e deixar e se inscrever no canal se você não for inscrito ainda. Beleza? Vou indo nessa, galera. Um beijo, um cheiro, fica com Deus. E até a próxima, meus lindos. Fui!